Oi, gente, eu tô fazendo um apelo porque meu papai está doente. Ele está precisando de dinheiro. Aqui está o número da conta e da agência, tá? Pai. Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping it down live. Tell the feeling like my life is a damn game.